Chegou o grande dia, estou com as chaves do apartamento novo na mão. Não consegui nem dormir ontem, de tão ansioso que eu tava para fazer a mudança logo. Mas chegou a hora. Um pouco da mudança tá aqui, ó. Não vejo a hora de terminar tudo para mostrar pro Nico como que vai ficar. Infelizmente eu não vou ter tudo ainda, tipo geladeira, máquina de lavar e algumas outras coisas. Mas com o tempo eu vou ajeitando isso daí. Vou conseguir comprar tudo logo logo. E eu não vejo a hora dele entrar lá e ver que tá tudo no jeito. Bonitinho, do jeito que ele gosta. Agora é oficial meu apartamento novo. Felicidade, ó. Meu, eu tô tomando choque a semana inteira em tudo que é lugar. Todo lugar que eu encosto eu tomo choque. Primeira coisa que eu trouxe aqui pra dentro do apartamento novo é a placa de 100 mil inscritos. Quem assistiu o vídeo que eu gravei junto com o Nico sabe o quanto isso daqui significa pra gente. Então foi a primeira coisa que eu coloquei aqui dentro do apartamento. Uma conquista gigante pra gente e que tem um valor sentimental muito grande também. Então, graças a você, estamos aqui. Trouxe bastante coisa já, vou mostrar pra vocês como que tá ficando. Esse aqui vai ficar no chão por enquanto, porque eu não tenho nenhum armarinho pra colocar eles. Não vou ter geladeira por enquanto. Fogão, minha prima vai me emprestar. Aí aqui o office. Aqui a sala. Tem que trazer a fronha do colchão. E depois ir arrumando tudo. Ele já tá ficando no jeitinho já. Não vejo a hora de trazer o Nico aqui. Depois tiver tudo arrumado, né? Aí pra ele bagunçar mais. Ontem eu tive que abandonar o barco. Eu fiquei meio ruim. Eu tô com o nariz ruim, com o olho coçando. Aqui a gente tem uma alergia chamada cafunchô, que é dos pólens de algumas árvores que tem aqui no Japão. Meu, todo ano agora eu tô ficando ruim. Eu nunca tive isso antes, agora eu tô ficando muito ruim. Aí juntou o sono e mais essa alergia, aí eu não aguentei. Eu tive que vir para casa, mas eu consegui dar uma adiantada. Eu ganhei isso daqui da minha prima, ó. Um air fryer. E eu ganhei esse fogão do marido dela. Aí hoje eu termino a mudança, vou buscar o Nico na escola e vamos ver a reação dele. Esse shape aqui é o shape que o Nico aprendeu a andar de skate. Eu dei pra ele quando ele fez 6 anos. Foi aqui que ele começou a aprender realmente a andar, dar as manobras, aprendeu a dar ollie com esse shape. O primeiro shove que ele acertou foi com esse shape aqui também. Esse aqui vai pra parede em algum lugar. Vou ver onde ainda, não sei. Significa muito pra mim e muito pra ele também. Tudo que eu tenho já tá aqui dentro. Tá mó bagunça, ó, que nem vocês podem ver. Nossa, vai dar trabalho de arrumar isso aqui tudo. E eu não vou ter muito tempo pra arrumar. Aqui é a escola onde o Nico estuda. São esses três prédios. É uma escola gigante. Ele falou que ali onde é aquela grade verde, fica a piscina. Tô quase chegando lá, hora dele sair já. Vamos buscar ele. Ele vai ficar feliz hoje, hein? Como você tá? Tudo bem. Como foi a escola hoje? Foi legal. O que você fez de bom? Brinquei de futebol, fiz Sansu, que é matemática e ler. Sansu? Aham. Matemática e ler? É. E o que mais? E também Kokugo, que é de ler também. E Taiku, que é de você ficar correndo. E Gakkatsu, que é você fazer algumas coisas que você gosta. Aí sim, hein? Vamos lá pra casa? Aham. Tá mó bagunça lá. Sério? Sério. Por quê? Porque o papai não conseguiu terminar de arrumar tudo. Ah. Uma chave bonita? Tá mó bagunça. Sério? A chave. Nossa, meu Deus! Que bagunça! Eita, mas papai já arrumou bastante coisa já. Cadê o sofá? Ah, tá assim? Porque o sofá tá rasgado. É, lembra que ele já tava assim? Aham. Aí papai colocou a capa. Nossa! Cadê o sofá? Oh, 12 mil! Eita! Gostou dela aí? Nó demais! Aqui! Tá muito legal! Tá, tô arrumando ainda.
Tá ficando de jeito. É? Agora, olha os boné lá. Agora vamos que a gente tem que fazer mais coisas. Ó, cheguei. Em frente de onde a gente mora... Tem um parquinho. Esse parquinho parece ser legal. Tem cesta de basquete, só que o chão é de terra da cesta de basquete. O Nico pediu para eu trazer a bola de basquete também. Ele acabou de falar que fez uma cesta com a bola de futebol. Vamos ver se ele consegue com a bola de basquete. Vai lá, quero ver. De primeira, hein? Ai, meu Deus, agora. Ah. Deixa eu ver se o papai consegue. Vou ver se o meu papai consegue, galera. Da onde? Daqui? Não, pode ser correndo. Aqui, ó, vai. Ai, quase. Agora, hein? Vamos ver se o meu pai consegue, hein? Nossa! Bate em todos os lugares, mas não entra. Vai, Nico, agora, hein? Ó. Ah, então você é o bonzão, então. Não. Quero ver a cesta. Quantas cestas tinha? Mais duas. Mais duas, né? Alto? Assim, ó. Não, esse goleiro aí tá nanico, hein? O que é nanico? Nanico é pequenininho. É, né? Golaço! É, como vocês podem ver, a gente não é muito bom em basquete, não, né? É. É melhor a gente andar de skate. É, eu sou melhor em skate do que futebol, do que em basquete. É, eu mais ainda. Nossa, eu sou uma negação pra jogar bola e pra jogar basquete, então... Ô, menino! Uia, ela é boa! Né? De primeira! Né? Bom, galera, esse foi o vídeo. Finalmente estou no meu apartamento novo. Daqui pra frente, muitas coisas vão vir pra vocês. Muito obrigado a todos. Eu tô muito feliz, o Nico também. Muito obrigado a todos que estão acompanhando a gente. Uma nova etapa na minha vida se inicia. Muito obrigado. Ah, e até mais! Ó, ó, ó! Hehehe